de Jesus você não vai parar. Você vai permanecer em Cristo. Você vai perseverar em Cristo. Você vai adiante as barreiras, mesmo que você não esteja entendendo nada. O Senhor vai te ajudar. Você que está em casa, você não vai parar. Você vai permanecer, você vai continuar em Cristo Jesus. Porque Ele é o nosso socorro. Ele é uma fonte inesgotável. Ele vem para nos ajudar, para nos orientar. É o Senhor. Glória ao nome de Jesus. Na uma terra, Jesus Cristo é o centro. Participe.